Eu não entendo por que que nego usa, cara. O que você quer que eu faça? Essa aqui é as criancinhas aí. Sim, sim, eu tô pronta. Dá um MP aqui. Ah! Caralho, mega pico! É, cadê aqui? Ah, eu morro, mas eu foda com a vida dela aqui. Morri! Pegando MP lá no canto. Nossa. Caramba, que beleza. De novo? Passei pro outro. Ah, o cara não morreu. Mentira disso. Outro que a gente propôs. Continua levando flash, né? Cancela o manado. Pega um negócio lá em cima. Morri de novo. Puta merda. Mas relaxa. Não deu dele. Pera aí, deixa eu falar pra ele. Ah. Espera reviver, mas espera reviver de futebol. Você usa aqui, ó. Ai, cacete. Cuidado! Isso, cara. Um bugou aqui. Dois na merda, bem na. Nossa, na merda. É, essa que outro reviveu aí, pegou negócio de raio. Ai, não consegui em mim, já era. Matei, matei, matei! Matou? Caralho! Matei! Creio, cara. Eu não acredito nisso. Botei ela no canto ali. Cagado. Com beijos e eu...
flash. Olha lá, a gente